Face your fear, Resident Evil. Olá pessoal, estamos começando mais uma edição do podcast Face Your Fear, que é o podcast oficial do Resident Evil Database. Eu sou a Monique Alves e hoje eu estou aqui com outro Zé Lorinha, assim como eu sou a Maria Lorinha, eu tô aqui com um Zé Lorinha chamado VS Black, que sempre frequenta as lives, ele é membro do canal do YouTube. E a gente já gravou anteriormente, então eu convidei o VS Black pra gente falar um pouquinho aí sobre... A DLC. Isso, expectativas da DLC do Resident Evil Village. Mas é mais do que isso, VS. Eu quero que você explique o que a gente vai falar hoje. A gente vai falar expectativas que a gente tem, oportunidades que a Capcom tem, mas que ela com certeza não vai usar. Vai ser jogada no lixo, vai só pra ficar tipo, ah, poderia, não vai ser. Exatamente, é o famoso expectativa e realidade, bem isso mesmo. Ai, que triste. Que representa Resident Evil hoje em dia, né? Exatamente, sim, porque assim, gente, eles estão mostrando tanta coisa do The Mercenaries. Nossa. Do Village, né, que assim, essa DLC de história, que é o Sombras de Rose, faz parte de um pacote chamado Expansão Winters. E aí dentro desse pacote tem o Sombras de Rose, o Village em terceira pessoa e conteúdo extra novo do The Mercenaries. Adivinha no que eles estão focando? Ai, gente. Do The Mercenaries. Toda vez que eu vejo uma postagem no Twitter da Capcom falando sobre o The Mercenaries e nenhuma sobre a DLC da Rose, cada vez mais eu vou ficando mais preocupado. Não, meu olho revira. Eu preciso confessar que meu olho dá aquela revirada de novo esse negócio. Eles só falaram da DLC na Rose quando anunciaram. Sim. Tiveram umas postagens ali falando que ia ser mais survival horror do que a campanha principal. E é isso, assim, que aqui também ia ter armas, coisa básica, mas agora... Já faz muito tempo que eles não postam mais nada. Pois é. Vamos ter que esperar aí pra ver o que eles vão... Ou se eles não querem revelar mais nada porque a DLC é curta. É um Ghost in Survivors do R2 com história. Meu Deus do céu. Eu já tô até vendo que vai ser isso aí. Ai, senhor. É, bom, vamos conversar um pouquinho sobre isso, tá, gente? Antes, eu quero lembrar vocês aí de que o nosso podcast está voltando... E que a gente precisa, a gente no caso eu, e o VS Black também, né? Porque eu chamo ele outras vezes aqui também pra gente falar de lore, né? Que é uma coisa que a gente gosta muito, como bons Zés e Marias Lorinhas. Mas se vocês gostam, gente, do podcast, por favor, positiva ele, classifica ele em todos os lugares onde ele tá disponível. Tá no Spotify, no Deezer, Amazon Podcast, Google Podcast, ixi, tá na porra toda. E também não esqueçam que... O formato do YouTube também precisa do teu like, hein? Então, onde você estiver disponível para deixar o like, para deixar um comentário positivo, um review, uma estrelinha, 5 estrelas de preferência, faça isso, gente, pra gente poder continuar, garantir a continuidade desse podcast. Então vamos lá, né? Vamos começar aí os nossos trabalhos hoje. E eu acho que a primeira coisa que a gente tem que falar é a respeito do que é essa DLC, né? Pelo que dá a entender ali, ela vai se passar 16 anos depois, né, dos eventos do Resident Evil Village, ou seja, 2021, aí 16 anos, então 2037. É isso, né? Pelas minhas contas, eu sou de humanas. Eles não falaram o ano exato, mas se for contar 16 anos, seria pra 2037 mesmo, que a Rose tá com 6 meses, né, no Village. Já lembrando que a série da Netflix não é canônica, já foi até cancelada, e o mundo não tá todo ferrado nos Sombras de Rose, né, que é essa DLC. Então não tem nada a ver uma coisa com a outra, não tem nada a ver com as calças, tá, gente? Muito obrigada de nada, esquece essa série. Amém, pelo amor de Deus. Sim, sim. E essa série, ela se passa naquele momento do epílogo, né, VS? Que a Rose tá ali no túmulo do pai dela, né? Sim.
Inclusive, eu até acho bom começar pelo epílogo, porque pelo menos eu acho que já dá uma livrada da família Winters não voltar depois dessa DLC. Porque eu tinha medo daquele epílogo ser pra um Resident Evil 9. E provavelmente não vai ser, já que vai ser aproveitado pra DLC. É, eu acredito que seja depois mesmo. Eu acho que o epílogo é o começo desse novo capítulo mesmo, né? Como se fosse uma coisa meio Marvel, assim, que deixou a cena pós-créditos. E a história vai começar a partir dali. E a gente vai ver que a Rose, ela tá com alguma amizade, que é um cara que a gente vê, né, quando eles mostraram lá no showcase, né? E a partir dessa amizade da Rose, ela vai ter algum acesso ao Mutamiceto. E aí ela vai, parece que mergulhar no mundo do Mutamiceto, nesse catálogo de DNAs, né? Que o Mutamiceto, ele é meio que um organismo que cataloga todos os DNAs que ele absorve, né? Então todo mundo que teve contato com o Mutamiceto, e aí a gente não sabe se é todo mundo do vilarejo ou se todo mundo no geral, então seria, sei lá, os Baker, que eu acredito que não, né? Então essas pessoas teriam esse contato aí com o Mutamiceto, e aí elas tem a possibilidade de aparecer nessa DLC. Pô, tem muitas oportunidades em relação a isso, já que o Mega Miceto, ele cataloga, né, as memórias, como você mesmo disse. Uhum. E, tipo, no trailer aparece aquela cópia da Rose, e eu espero mesmo que seja. Porque eu acho que vai ser muito legal ter a Eva ali conversando com a Rose, já que, como ela, a Eva tá meio que viva, entre aspas, na consciência do Mega Miceto, ela sabe o que a mãe dela fez por ela. Uhum. Pra recuperar a filha dela, né, porque a Eva... Mas ela acabou com a vida de um monte de gente só pra fazer isso, entendeu? Então eu quero ver qual que é a opinião da Eva sobre isso. É verdade. Uma boa mesmo. Até porque ela meio que vai se encontrar com a Eva ali. Ela vai ter aquele meme do Homem-Aranha, né? E tal, tipo, uma apontando pra outra. É. Se não tiver, Capcom... Nossa, precisa. Tinha que ter a Eva, a Eveline e a... Eu podia fazer isso já no marketing da DLC. Tipo, tá chegando perto do lançamento, lança uma foto assim no Twitter. Sim, a Rose, a Eva e a Eveline, uma apontando pra outra, assim. Nossa, ia ser maravilhoso. Maravilhoso. A Capcom precisava contratar a gente mesmo pra esse... Sim! Colocasse a gente no marketing, meu Deus. Nossa, a gente ia fazer miséria, imagina. E assim, a gente então tem uma gama de personagens que a gente pode ver dentro dessa DLC, né? A gente sabe ter o Duke, por exemplo. Inclusive ele tá tipo com uma máscara, assim. Então seria, sei lá, uma versão dark, uma versão maligna do Duke, porque parece que ele tá mandando uns bichos em cima dela, né? E eu gostei que esses bichos que ele manda pra cima dela é uma criatura que não aparece no jogo, na campanha principal. É um inimigo novo. Eu imagino que seja um inimigo descartado. Eles parecem tipo os mofados, assim, né? É, com um corpo um pouco mais humano do que os mofados. Uhum, uhum. Achei legal. Eu acho que foi alguma criatura descartada que eles estão reaproveitando agora. É, eu acho que todo mundo que virou licano talvez seja aquilo, né? Dentro do organismo do Mega Miceto, talvez. É, pode ser também. Todo mundo do vilarejo, aquelas pessoas são vão ser os inimigos básicos, então vão ser provavelmente as pessoas que morreram ali nos experimentos da Miranda. Sim. Muito provavelmente. Como eu falei lá no post da Capcom no Twitter, tem aquela questão lá de que ele vai ser... Que vai ser uma DLC mais survival horror, o que me deixou um pouquinho mais esperançoso com essa DLC. No post da Capcom do Twitter fala assim, que nessa DLC vai ser mais importante você gerenciar recurso. Só que eu me pergunto se vai ser no sentido survival horror mesmo, tipo Resident Evil 2 Remake, que você tem que economizar munição, você tem que explorar bem o cenário e voltar ao backtracking. Ou se vai ser, tipo, gerenciar recurso no estilo do Ghost in Survivors, do Ghost 2 Remake. Que é, você fica andando pra frente e aparecendo uns bichos aleatórios, você fica matando e... Eu tô com medo. É, eu tô pensando o seguinte, eu acho que, primeiro, como que ela teve acesso a esse Mutamiceto? Aí eu tô pensando em duas hipóteses, ou é coisa da BSAA mesmo, alguém da BSAA que, aquele cara, talvez ele seja alguém da BSAA, ou alguém até do esquadrão do Chris, que eles têm uma, tipo, amostra do Mutamiceto do vilarejo, ou... A Zoe. Só que a Zoe, ela tem um outro tipo de Mutamiceto, que é o lá da Louisiana, né? Então, tipo, se a gente for parar pra pensar, não é a mesma coisa. E, tipo, tem uma coisa que não faz sentido nisso. Que a gente vê no trailer que ela tá com um potinho que tá um pedaço do Mega Miceto ali. Uhum. E boa parte do Mega Miceto foi destruída. Se ele é uma consciência coletiva, tava espalhado ali, em todo aquele negócio debaixo do vilarejo. Um pedacinho só era pra ter pouca coisa, pouca memória, sabe? Como é que isso vai funcionar exatamente? Será que eles vão jogar o sentido pra fora e simplesmente aquele pedacinho vai ter todas as memórias do Mega Miceto normal ou, né?
Isso que eu achei estranho no trailer. Eu acho que independentemente do tamanho do Mega Niceto, de certa forma ele consegue armazenar tudo, tanto é que a Miranda consegue se transformar no que ela quiser. Ai, nossa, né? Como eu odeio isso. Então, eu acabei de dar uma revirada de olho, inclusive. Eu também. Então, ela... Não que isso nunca tenha acontecido na franquia, mas aconteceu uma vez... Com as sanguessugas virando o Marcos em específico. Que era só o Marcos. Né? Agora a Miranda, ela vira Forvo, vira a Mia, vira a Miranda, vira a velha. Nossa, que negócio horrível. E outra também, a gente teve uma versão não canônica disso com a Amoeba no Gaiden. Mas não é canônico, então, tipo, não conta, sabe? Antes que alguém venha falar, Moni, você esqueceu. Não, não esqueci. Não é canônico, então não conta. Apesar de que até hoje usam essa merda de Samoeba pra falar que o Leon tá infectado. Nossa. Não, gente, não. Já tem vídeo, gente, sobre o Gaiden no canal, sabe? Simplesmente o Gaiden não é canônico, ponto final. Isso, ignora o Gaiden, gente, isso, ignora o Gaiden. Então, assim, eu tô tentando entender como que ela teve acesso. Eu acredito que... Alguém, depois, né, que eles explodiram o vilarejo, a BSA provavelmente foi lá fazer a limpeza, sei lá, alguma coisa assim. E aí pegaram uma parte desse Mega Niceto que sobrou, tipo, sei lá, queimou tudo, ficou um pedacinho, eles guardaram. Porque faz sentido, né, você tem que levar pra um laboratório e tal. E aí, de alguma forma, alguém com quem ela tá falando ali, aquele cara com quem ela tá falando naquele trailer... Talvez seja alguém que, sei lá, vai dar um jeito ali dela ter esse contato com esse Mega Niceto. Alguém, talvez, do esquadrão do Chris. Pra que ela... Pra lá, deixa eu ver o que tem lá pra nós ali. Porque só ela pode fazer isso. Fala que ela vai entrar no Mega Niceto pra remover os poderes dela. Uhum. Você falando essa questão de como eles conseguiram essa amostra, me lembrou um negócio agora. Nos créditos do Village, tem, tipo, a representação da história ali, que é... De uma forma meio história de Harry Potter, sabe? Contos. Mostra lá pai indo salvar a filha, aí ele mata a bruxa, aí a mãe resgata a filha lá do espelho, sabe? Tipo, uma representação da história ali, que é o livrinho lá. Uhum. No final, aparece um corvo, depois que a floresta toda já explodiu, depois que a Miranda já morreu, depois que o pai morreu, né? Que é o Ethan, a representação do Ethan. Aparece um corvo pegando um único pedacinho brilhante que sobrou. Toda aquela floresta que foi devastada, né, pelo fogo. Uhum. Será? Porque teve aquela questão, né, da Ada vestida com a roupa do corvo. Eu não acho que a Ada vá aparecer, mas eles podem, tipo, colocar uma menção. Que ela, num file, pelo menos, que ela recuperou aquilo ali. Nossa. Porque tem aquela ceninha específica ali. Uhum. Que é um corvo pegando um único pedaço brilhante que sobrou na floresta. Uhum. E a Ada ia ter uma roupa que ia ser do médico da peste, que a máscara é a máscara de um corvo, né? Sim, sim. Olha, pode ser... Tô pirando nas teorias e eu sei que eu vou fazer um papel de idiota, como nunca na vida. Lembra que a ideia do podcast é oportunidades perdidas. Exatamente. A gente sabe que acaba com RPG, então, né? Já estamos jogando uma aqui. Vai ser isso, com certeza não. Então, olha a minha viagem agora. Agora você vai rir da minha cara. Mas, vamos lá. O Chris tá puto com a BSAA. Chris, ele não tá feliz ali com a BSA. Quando você tá puto e você tá querendo, tipo, expor a verdade, ou então você tá, tipo assim, precisa de medida drástica, sabe? Você precisa de uma medida drástica. Momentos desesperados pedem medidas desesperadas. E se o Chris tá em parceria com a Ada nessa história toda e foi ela que conseguiu esse pedacinho do Mega Niceto pra ele, porque, tipo, ele tá puto com a BSA. Ele já não confia na BSA. Tá mais fácil ele confiar na Ada do que na BSAA. Sim. Principalmente porque a Ada traiu o Wesker. Exato. E o Chris era arqui-inimigo do Wesker. Pois eles se acertaram, nossa, né? Depois dos seis, eles podem ter se acertado, né? Não foi mostrado. Tipo, ai, não era você, né? Nossa, que pena. Desculpa. Ele deu as mãos e falou, vamos trabalhar junto? Vamos. É, vamos. Nossa, seria tão maravilhoso. Seria maravilhoso. Mas não vai. Vai ser isso, não vai? Não vai ser. Sabemos já. A gente já sabe que não. Mas, enfim, mas seria bem incrível. Porque, assim, seria uma forma de trazer a Ada de volta, que é o que a galera queria. Que ela aparecesse nessa DLC. Seria uma forma da gente trazer o plot também da BSAA e do esquadrão do Chris. E ainda explorar essa questão do Mega Niceto também. Nossa, se fosse isso, eu ia bater palma, sério, eu ia amar. Eu ia gostar também. Nossa, olha a oportunidade. Pois é. Eu acho que seria bem interessante, porque assim, o Chris, ele já tá tocando foda-se, assim, sabe? Tipo, sim. Eu não faço negócio com contrabandista de arma biológica, né? Com viciado e vagabundo. Mas, né, pensando bem, né? Os viciados e vagabundo estão tomando conta da minha organização, que eu fundei.
Então, é tipo a Fiona, né, no Halting Ground, né? É o castelo dela e ela tá passando por tudo aquilo no castelo dela. É. Então, é o Chris. Ó, eu tô passando por tudo isso na minha organização, que eu criei. Eu acho que Resident Evil já chegou a um momento em que todo mundo tem o nome sujo, de alguma forma. Então, meio que, tipo, a Ada é só mais uma agora, sabe? Ela não é, tipo, a mulher que fez tal coisa, apesar de que ela não causou nenhum evento catastrófico no mundo, ela pega as amostras e some com elas, a gente não sabe exatamente pra onde ela entrega. Uhum. Então a Ada é só mais uma ali, sabe? Nesse sentido. É, a Ada, eu acho que assim, o certo seria ela continuar nas sombras, porque afinal de contas o nome Ada Wong ficou como a pessoa responsável pela Neo Umbrella, a gente não sabe se isso limpou o nome dela, até porque ela já tem nome sujo mesmo de qualquer forma. Então ela já agia nas sombras de qualquer forma, então ela continua ali, né? Sendo a Ada de sempre. Então, eu acho que isso não seria realmente um problema pra ela, né? Putz, eu acho que seria bem interessante isso. Nossa, eu já tô até vendo a simplicidade do bagulho. Vai ser um cara aleatório que... Ah, eu deixei um pedaço do Mega Miceto aqui, bota a mão. É, eu já tô até vendo. Ah, tava uma pessoa andando na floresta, que tava com, sei lá, se perdeu de casa, encontrou, aí entregou pra polícia, a polícia foi lá, um negócio mal, qualquer coisa assim. Tipo isso. E assim, pensa que é o Mega Miceto, que é um organismo que foi responsável pelo Mutamiceto, porque a mãe Miranda entregou ali pra Conexões. Então, provavelmente, a Conexões está atrás disso também. Nossa, sim. Tem acontecido outros embates entre a Conexões e a BSAA, ali, a galera do Chris. Uhum. Só que como se passa tanto tempo depois essa DLC, como é que eles mostrariam esse tipo de coisa? É. Vai ficar pra file também, de novo? Vai ficar pra file não, né? Porque nem pra file ficou. Eu tinha esquecido desse detalhe, olha... Você só escreve, né? Nem pra isso esse jogo presta. Olha. 3 linhas de explicação, bem mal explicado, né? Nossa. É o que tem pra hoje. Nem 3 remake tem o file, então. 3 remake tem uns files até bons, sim, assim, sim. Explica mais as coisas. Muito mais. Vamos lá, deixa eu te fazer uma pergunta. Quem é Michael? Porque a Rose, ela vai estar ali, né, pra tentar retirar os poderes dela e tudo, porque ela é a esquisita da história. Ai, Rose, sério, a Rose, ela é muito trouxa, mano. Sabe, porque se eu fosse ela nos anos 90, com poderes, eu fundava as minhas jovens bruxas, sabia? Ai, eu fundava as minhas jovens bruxas, sabe? Nossa, imagina, que minha tonta. Ser diferente nessas horas é legal, sabe? É a clássica história da adolescente que tem poderes e quer se livrar porque ela quer ser uma pessoa normal. Ai, que clichê. É, pois é, é. Ela vai querer se livrar dos poderes dela e ela vai ser guiada lá dentro do Mega Miceto por uma pessoa chamada Michael. Cara, quem que pode ser este Michael? A gente precisa especular sobre isso. Vai ser uma pessoa aleatória, mas é legal a gente pensar a respeito. Então, com certeza vai ser ninguém que a gente conhece, tipo a Miranda, que a gente achava que ia ser a Alex Wesker, ele passou bem longe disso. Mas, nossa, quero que você, sei lá, é um elemento dessa DLC que eu não tenho muita ideia, assim, do que especular. É, assim, eu acho que o Michael, tô fazendo aqui algumas especulações. Eu vi umas especulações na internet, não lembro quem fez. Primeiro, Michael poderia ser alguma pessoa do vilarejo, né? Tipo, algum das cobaias do vilarejo. Ele pode ter sido também, sei lá, a primeira cobaia da Miranda pra tentar trazer a Eva de volta. Alguma coisa assim. E tem gente especulando que naquele file da Dimitrescu, que fala que ela recebeu 2 meninas e 1 menino, poderia ser este Michael. É, já que a DLC se passa logo no castelo, né? É, o que que você acha disso? É, eu acho bem possível, realmente. Entre as que você falou, eu acho que ser aquele menino é o mais plausível. É, porque assim, é que nem você falou, vai se passar no castelo. Esse file é o primeiro file que você encontra quando você entra no castelo. Então, eu acho que faria sentido. Mas ao mesmo tempo, tá, e as 2 meninas? Quem são as 2 meninas? Ah, pode ser a Bella e a Cassandra, tá, e a Daniela, sabe? Eu acho que aquilo ali foram, tipo, cobaias mesmo, assim. Mas seria interessante. E assim, o file, ele deixa entender que seria entrega ou parto, né? Porque a palavra delivery, que foi usada em inglês, ela poderia ser tanto pra parto quanto pra entrega também. Então, ficou meio ambíguo, né, essa coisa também. Se alguém teve um menino e 2 meninas, ou se ali foi uma encomenda, sabe? Alguém recebeu um menino e 2 meninas. Tipo, sequestre. O que é mais a ver com a Dimitrescu, na real, né? A entrega, tipo, encomenda. Sim, sim. Precisa
de duas meninas pra ela poder fazer os experimentos dela, e ela precisa de um homem, de um menino pra ela, sei lá, beber o sangue, sabe? Coisas assim. É, ou pra testar também nele o Cadu, sei lá. É, também, pode ser. Pode ser, sim. É, esse Michael tá bem obscuro ainda. É, é um negócio que eu não consigo pensar sobre, eu não consigo especular sobre quem poderia ser. Uhum. Porque é aquilo, né? A história do Village é tão superficial que a gente não tem muitos detalhes sobre, né? Pra gente pegar certas pontas que foram deixadas ali. Então, sei lá, pode ser, sei lá, o antigo líder da vila, sabe? Urias. É o antigo líder do vilarejo antes da Miranda dominar tudo. Uhum. Pode ser um dos quatro lords, não sei. É, e assim, se você pesquisar sobre a palavra Michael, né, o nome Michael, ele vem do grego antigo que é Mikhail, e ele vem do hebraico, né, de Mikael, e significa quem é com Deus, né? Uhum. Tanto que é o anjo Miguel, né, o arcanjo Miguel, né? Então a gente tem aí um nome bíblico, uma coisa bem que remete a Deus, e a gente tinha a mãe Miranda, que era uma divindade ali, né? É, faz bastante sentido essa escolha de nome. E se o Michael for a própria Eva? Sim, nossa, faria sentido. Pelo nome, né, Michael. Tipo, colocar um nome masculino. Faria bastante sentido. É, daria uma boa disfarçada também. E seria, né? Legal, seria bom. É, assim, como é a origem do nome, né? A gente tem a origem desse nome, então, é, de repente. Pode ser aquilo que eu falei. Talvez a Eva, não vendo tudo que a mãe dela fez, não tenha gostado e tá tentando livrar a Rose do que a mãe dela fez, entendeu? Uhum. Então, ela, por isso que ela pode estar lá guiando ela pra salvar ela, não sei. Seria uma história bem legal. Como um anjo, um arcanjo, sim, sim, no caso. Exatamente. Nossa. Faz sentido. Seria ótimo. Vai ser isso, não vai? Não vai ser, mas... Mas seria legal, né? Estamos aqui especulando. É, a gente não tem ninguém com esse nome no Village, então por isso que a gente tá especulando mesmo. E vai ser a pessoa que tá guiando ela, vai embora, né, por aqui, né, então vai ser bem interessante. Ó, queria falar com você a respeito de o que a gente pode esperar de personagens que vão retornar além, né, do Duque, que a gente já sabe que ele volta nessa DLC, porque a gente vê ele com aquela máscara, é uma versão meio evil dele, né, então ele não é bom, ele também não é mal, né, o Duque. Ele tem os interesses dele, ele é meio que Eida, assim. Ele só quer vender a arminha dele ali e ganhar o dinheiro dele pra ir embora daquele vilarejo. É, e ele ajuda o Ethan, né, e tal, e... Mas eu acho que é isso, ele meio que se apegou ali com o Ethan, mas eu acho que ele também tinha os seus interesses ali também em ajudar o Ethan, talvez, né? Então a gente vê que ele tá meio numa versão bem maléfica dessa vez, ali dentro do Mega Miseto, né, ali que a gente vê ele no castelo e tudo. É. E quem mais a gente pode ver nessa DLC de personagens, primeiro do Village? Eu acho que, como a DLC se passa no castelo, eu acho que pode rolar ali com as perseguições pra Dimitrescu também de novo. Uhum. Os lords podem aparecer, a Miranda também pode ser que apareça. É, a Dimitrescu com certeza, porque como ela morreu muito cedo e ela foi o marketing do Village, eles não vão deixar de trazer ela de volta. É, nossa, eles têm que trazer ela de volta, realmente. Porque ela morre logo no primeiro arco do jogo. É, a galera pedia pela Dimitrescu, né? Então, eu acho que ela aparece. E eu acho que seria lindo o encontro da Rose com o Ethan dentro do Mega Miseto. Agora que vai ter a DLC em terceira pessoa e o rosto do Ethan não é mais um segredo, eles podem colocar uma cena de um cara a cara com o outro, entendeu? Sim. É, talvez ela tenha justamente essa coisa de toda hora ficar vendo o pai, tanto que no epílogo lá o pessoal usou o modo fotografia, fez uns hack ali, descobriram que é o modelo do Ethan ali, né? É. Talvez ela tenha esse contato com o Ethan através dessa consciência coletiva, né? É. Ela ainda consiga ver o Ethan como o Ethan conseguia ver a Eveline, né? É tipo ficar vendo ele como se fosse um fantasma na frente dela, mas tipo, é coisa da mente dela, não é um fantasma de verdade, é, obviamente. Tipo isso, assim, e é da mente dela, mas também é do Muta Miseto, né, também é do Omega Miseto, né, então porque talvez... ele tá na consciência coletiva, né, ele era infectado. Uhum. Tem a especulação de que o Michael poderia ser o Ethan também, né, que ele seria o guia dela, né, ali dentro, né. É uma possibilidade também, pra pensar. Eu acho que seria legal, seria uma forma também das pessoas entenderem que ele morreu de vez, né, o Ethan morreu de vez. Amém, porque eu não aguento mais esse negócio da Capcom matar personagem e os fãs, ai, tá vivo, não, gente, morreu e é isso. Não, morreu, tá morto, sabe, é isso. O Ethan quer descansar, sabe? Coragem, Capcom, sabe? Coragem, ela falou que acabou a história dele. Sim. Né, então, eu acho que faz sentido mostrar, de repente, dar um jeito de mostrar que ele realmente, agora ele tá só ali,
E se a Rose perder os poderes dela, ela também vai ter que se despedir do pai, sabe? Ela não vai mais poder ver ele. Sim, ela nunca mais vai poder ver ele. Não ter nenhum contato com ele, nem nada, realmente. Pegando todas essas ideias que a gente tá tendo aqui, todas essas teorias, daria pra fazer uma DLC bem interessante. Tipo, como tem essa questão, né, de ser na mente do Mega Miceto, tem tanta coisa que eles podiam complementar que faltou na campanha principal, poder melhorar essa questão da história da família Winters, da relação entre eles. Uhum. E a oportunidade que essa DLC tem pra deixar a história do Village um negócio melhor, muito mais densa, é muito grande, mas, sabe, com certeza não. E eu acho também que, assim, o fato dela querer perder os poderes, né, ela falar, ah, não quero mais esses poderes, porque ela é esquisita, né, e tal. Mas, cara, talvez realmente tenha gente atrás dela. Então, talvez até o próprio Chris ache melhor ela perder esses poderes logo de uma vez. Então, tipo, ai, testa aí, vai, a gente vai, não custa nada. É. Mal não vai fazer. Na verdade, pode fazer, né? Mas, enfim, bota a mão aí, porque aí eles vão ficar te perseguindo, sabe? Daqui a pouco eu já não tenho mais idade pra ficar cuidando de você. Porque, afinal de contas, o Chris vai estar 60 anos. Nossa, esse negócio do salto temporal é um negócio que me preocupa muito. Pois é. Porque o Chris, vamos fazer as contas aqui. O Chris tem quantos anos? Ó, ele tinha 25 em Raccoon, 98. Mais 10, 2008, 35. Em 2018, ele teria 45, 2018. 2019, 2020, até 2021. Então, 48. É isso, né? Me ajuda a fazer conta. É. Eu sou de humanas. Tá, aí mais 16. Ele estaria com 64 anos, cara. Nossa, o Chris já de bengala. Nossa, negócio do salto temporal, eu não gosto. É, não que idade seja alguma coisa assim também, porque, né, por exemplo, o próprio Tom Cruise. Tom Cruise tem quantos anos? Ó, 60 anos. Tom Cruise tá inteiraço, mas... É, o Barry também é velho e ainda assim, no Revelations 2, ele é super porradeiro. É, assim, não quer dizer, nossa, que ele vai ficar caquético. O Brad Pitt tem 58, mas assim, ele vai estar cansado, sabe? E outra, ele não pode proteger ela a vida inteira, porque ele pode estar com 60 e inteiraço, mas ele não é imortal, né? Ele pode ser tipo um Capitão Price de Resident Evil, né? Dele velho ali ainda participando dessas missões. Sim, Capitão Price é o cara do Call of Duty, mano. Sim, não, eu acho que ele pode continuar cuidando dos assuntos e tal. E como é que vai estar essa altura da história? Porque a gente não sabe o que aconteceu no passado. E aí? Sim, eu lembro de você falando em uma live, eu acho, que a questão da BSAA tá usando arma biológica. E ainda tem a questão de que a BSAA tem jurisdição da ONU. Uhum. Então, no universo de Resident Evil, a ONU passou a usar arma biológica. Tipo isso? Será que vão tratar isso na história de alguma forma? Então. Com certeza não. Não, é que assim, tá acontecendo tudo que tá acontecendo com a BSAA em 2021, que é o ano em que acontece a história do Village, certo? Pois é. E 16 anos depois, como é que vai estar isso? Eles vão ter que mostrar, sim, de alguma forma. Esse é o problema do salto temporal. Exato. Porque nem explicou ainda essa parte da BSAA e o que tá acontecendo com ela em relação a Neo Umbrella. Não é a Neo, é a Neo Umbrella. Neo é a do 6. Então a gente não sabe como ficou tudo isso. A gente não sabe nem se ainda existe Umbrella a essa altura. A gente não sabe nem se existe mais BSAA. Sim. Cara, talvez não tenha mais BSAA. Eu espero que o 9 seja pra mostrar isso. E eu, pelo menos na DLC da Rose, vai ter essas partes de gameplay dentro daquele laboratório. A gente pode encontrar alguns files, pode ter alguns diálogos falando sobre isso. Então, eu acho que pelo menos alguma coisinha em relação a isso vai ter. Tem que ter, tem que ser explicado, porque, de novo, as pessoas acham que a gente tá pegando no pé à toa, mas é que assim, gente, o Village, ele é a continuação da história do Ethan, não da história de Resident Evil. Não é da história do bioterrorismo, da BSAA, da Umbrella. A Umbrella voltou no set, a gente não sabe quando, como, nem como que tá isso, sabe? Então, isso precisa ser explicado, basicamente. O Village, ele é uma história intimista. Tanto pela vilã, quanto pelo protagonista. É a história dos dois. Não é a história do universo de Resident Evil, do que tá rolando no universo de Resident Evil. É a história do Ethan, o drama do Ethan, da família Winters. Sim. E a história do drama da Miranda. Que tem conexões? Tem. Mas não fica como principal no jogo, e esse que é o problema. Ele não avança a história. E tipo, ele também não faz tipo o 7, que ele cria um novo arco. É. Não, ele só pega uma história intimista entre alguns personagens ali. É, eu acho que assim, talvez eles nem mostrem isso, sabe? Como ficou a BSAA, porque, né, do jeito que tá. Eu acho que algum file, pelo menos, vai, nem que seja os files do Village, de 4 linhas. Nem que seja isso. Tipo assim, olha, a BSAA ainda existe e tá desse jeito, tchau, pronto. É que eu saio do Village assim. É 4 linhas pra falar um, né, um conteúdo de nada. É, tipo isso.
E a gente precisa ver como tá a situação da BSA. Talvez ela não exista mais, seja uma coisa meio Stars. Ou então Umbrella, né, que nem do 4. Ah, não tem mais Umbrella, sabe? Tipo, jogou, assim. É, de uma hora pra outra, assim. E a gente só vai descobrir, sei lá, no 9, sabe? Alguma coisa assim. Do que faria sentido, porque eles estão trabalhando 4 mesmo, então, né, vamos já aproveitar aí que tá fresco na cabeça. É, eles podem explorar mais também isso no 4 Remake agora. É, sim. É mais uma oportunidade que eles têm, que eles vão aproveitar. Não vão, mas a gente que é fã trouxa, que a gente que é Zelorinho, a gente quer ver. Exatamente, né? Muito provável. Continuar falando aqui de personagens que a gente talvez possa ver, que a gente ajuda a Helena, né, no começo do Village, e aí acontece o que acontece lá na casa da Luísa, né, e aí o pai dela se transforma e tudo, e a gente não sabe o que aconteceu com ela, provavelmente ela morreu, né? Mas será que a gente pode ter algum vislumbre da Helena nessa DLC? Será? O Michael pode ser até a Helena, na real, se parar pra pensar. É, também. Pô, eles perderam a oportunidade de fazer uma DLC mostrando o vilarejo ali. O protagonizado por ela, vendo o início de todo o ataque dos veganos, aí ela foge ali da casa. Porque tem aquelas cenas do trailer que sumiram, que a Capcom simplesmente apagou. Uhum. E eles perderam essa oportunidade. Podem usar na DLC, né? Que tem essa questão da mente coletiva, mas... É, talvez a Helena esteja ali dentro daquela mente coletiva também. Quem sabe eles reaproveitem isso. Ela e o pai dela, e eles estão tentando entender o que aconteceu com eles ali, e eles vão descobrir que, na verdade, não, morreram. Eu pensei num negócio agora, só que ia te dar um spoiler de Devil Within 2. Mas tudo bem, pode falar, pode falar. É que eu não terminei o Devil Within, pra quem não sabe, eu não terminei o Devil Within. Pode falar, então? Pode. O Devil Within 2 passa dentro do Stan, né, que é uma mente coletiva também, né, uma junção, olha que coincidência, né? Uhum. É uma mente coletiva, ele tem um núcleo, que é uma menina, meu Deus, quanta coincidência. No Devil Within 2 tem um capítulo que a gente encontra o vilão, que é um padre lá, que eu não lembro o nome dele agora, uhum. Que o Sebastian começa a retornar pra memórias dele umas partes que tem no 1. Ele começa, tipo, se rejoga partes do 1 no 2, através dessas memórias. Uhum. Poderia ter alguma coisa assim, tipo, a gente tá na DLC da Rose, a gente tá ali jogando com a Rose, e a gente acessa uma memória, e a gente passa a controlar a Helena, durante os eventos do Village ali, lá em 2021. Uhum. Podia ter umas coisas assim, tipo no Devil Within 2. Pode ser. Eu adoraria, tipo, eles reviver certos momentos, tudo dentro dessa DLC, tudo dentro desses acontecimentos ali, dentro da consciência do Mega Misseto. Porque o Stan e o Mega Misseto são a mesma coisa, né? É, então, a única coisa que eu fico pensando é, cara, eles precisam explicar o que é o Mega Misseto, como ele funciona. Como surgiu. Porque tá muito sobrenatural, meio paranormal o bagulho. Não sobrenatural, mas paranormal, sabe? Tá muito paranormal. Muito exagerado. É facilmente a arma biológica, vírus, parasita, fungo mais exagerado de Resident Evil. Passa muito dos limites aquilo ali. Uhum. A mulher tocou no fungo, pode se transformar em quem ela quiser, ela voa, ela vira animal, vira objeto. É, não, é bizarro. É bizarro. Assim, ela só tocou no negócio, sabe? Como que surgiu? Como que... Aí eu vejo gente comparando com Las Plagas. Ah, Las Plagas também surgiu do nada. Las Plagas era um parasitinha ali que já tava morto, já tava fossilizado, que teve que passar por uns processos ali pra meio que reviver, entre aspas. E não é um negócio exagerado igual o Mega Misseto. Tipo, tem a plaga controle, coloca ali no hospedeiro, ela vai poder controlar quem tá com a plaga subordinada. Tipo, é isso. Não é, ah, eu vou tocar na plaga e eu vou virar um corvo, eu vou virar a Mia, eu vou virar o Ethan. Não é isso. Não, pelo amor de Deus. Sabe, não tem nem como comparar uma coisa com a outra. Se a gente for parar pra colocar meio que no mundo animal, seria meio que, tipo, formiga rainha e as operárias. Sim. Basicamente seriam isso. Então tem a plaga controle e a plaga subordinada. Então a plaga subordinada obedece a controle. O Las Plagas é até um negócio meio animal, tipo, transformar os humanos em animais. É. Pronto. Exatamente, sim. O Muta Misseto, Mega Misseto, não. Transforma os humanos em super-humanos, mega, ultra, sabe? Sim. É muito exagerado. E assim, a gente até poderia dizer, ah, eu poderia lembrar daquele antigo file em que o Wesker fala que a mente do hospedeiro influencia na mutação. Mas isso era sobre o T-Virus. E não era nesse nível não também, não era, né? Sobre o mecanismo. Exato. Tem suas regras, né? A coisa tá estabelecida e tem algumas regras, digamos assim. Então é bem mais previsível o que vai acontecer. Agora, um pega poder de uma garra. O outro pega um poder que começa a virar o... controlar a metal. A magneto. Não faz o menor sentido, sabe? É, aí a outra cria ilusões. O outro vira um peixe. Aí a outra toca e vira corvo. É.
E tudo isso uma única versão. Não tem padrão. Do mesmo vírus, que na verdade é um fungo. É. Na mesma versão. Exato. Não tem parâmetros, sabe? Não tem padrão nenhum. É. Porque, por exemplo, tem Resident Evil 1. Resident Evil 1 tem os zumbis, tem os Hunters. Um é completamente diferente do outro? É. Mas um é um experimento, um é uma pessoa que se infectou com T-Virus ali e virou zumbi. E o outro aqui estava num experimento pra criar Hunters, então colocaram DNA ali de réptil, entendeu? E virou um Hunter. Uhum. Então, são versões diferentes. Sim. Do mesmo vírus. O Kadou, não. É, tudo o mesmo Kadou que foi implantado em pessoas diferentes que viraram com coisas completamente diferentes umas das outras. Não, isso é bizarro, bizarro demais, assim. A gente não tem padrão nenhum, sabe? O T-Virus, a gente tem padrões. A gente sabe que as criaturas crescem até um certo tamanho, algumas não crescem tanto, outras crescem um pouco mais. Os humanoides não crescem tanto, porém, a parte de, por exemplo, as cobras, elas crescem muito. A gente tem alguns padrões, as aranhas crescem muito. É. Ratos não são afetados, então a gente tem padrões ali, sabe? Mas do Mega Miceto e do Mutamiceto, não. A gente só sabia que transformava em mofado ou não, né? Que a pessoa podia ficar ali como ter algum tipo de força e de regeneração, que era o caso da família Baker. Eles tinham regeneração e força. Era isso que eles tinham. E a questão da Marguerite, que era um pouco diferente, assim, porque ela conseguia controlar aqueles insetos, né? Que ela meio que, sei lá, criou um ninho ali na pepeca, né? É. Se parar pra pensar no set, já era um pouquinho exagerado, porque, você tem o Jack Baker, que é uma altíssima regeneração. Tudo bem que todos os infectados do mofo têm uma regeneração alta, mas o Jack era bem exagerado. Uhum. Aí você tem a Margaret, que controla o inseto. Você tem a Zoe, que se infectou e não deu em nada. Tanto que tem até, eu lembro até hoje de uma thumbnail do MF jogando set, que é, não tomou o soro e tá de boas, que é, falando da Zoe. Não faz muito sentido, mas ok, é pra ter um personagem ali na história. E tem o Ethan, que não tomou o soro, tá infectado, tem regeneração alta e a consciência dele permanece normal. Uhum. Então assim, no set não encaixava muito certas coisas, mas no Village eles pegaram esse patamar e tacaram lá pro alto. Pegaram um negócio exagerado, exagerou muito mais. É, na verdade a Zoe não ficou de boa, na real. Ela ficou infectada. Que, em todos, ela ainda se conseguia se controlar ali, ela conseguia conversar. Ah, sim, sim. É porque eu acho que ela tava um pouco longe da influência da Eveline também, né? Então, por isso que ela conseguia se controlar. Talvez a Eveline não quisesse controlar ela. Tipo, ela só queria o pai e a mãe ali, Margaret Baker e o Jack. É. Aí depois a Mia e o Ethan. Uhum. Talvez fosse também pela vontade dela. Ah, encosta essa bunda rachada num canto aí, não preciso dela não, sabe? Deixa ela morando lá no trailer dela, problema dela, sabe? É basicamente isso, né? E aí, o que esperar pra um gancho dessa DLC? Será que ela vai deixar um gancho pro 9? Ai, pelo amor de Deus, ou não. Ou será que ela vai ter um começo, meio e fim? O que você acha disso? Eu espero que tenha começo, meio e fim, porque eu não quero mais ver Família Winters, eu não quero esse salto temporal no 9. Chega de gancho, termina a história da Família Winters aí, chega. Se for pra aparecer, aparece lá no Resident Evil 15. Que eu cansei dessa história do mofo, Família Winters e nossa, não dá mais. No Village já cansou. É, a Rose eu acho que ela ainda pode aparecer, mas no futuro, assim, sabe? Eu acho que ela... É, virar uma Sherry, né? Exato, a Sherry demorou 15 anos pra reaparecer. Ela tinha 12 em 98, ela reaparece lá em 2012/2013 no Resident Evil 6. Então eu acho que isso... 5 jogos da campanha principal pra ela aparecer depois. Então pode ser igual também com a Rose. Sim, sim. O que mais me preocupa é essa questão mesmo da BSAA, o que aconteceu com a BSAA. Tipo, se ela ainda existe, se ela não existe mais... Se a própria Conexões existe, porque a gente também não sabe se vai ter alguém, de repente, que tá atrás da Rose, por isso que ficam ali controlando ela o tempo todo, os passos dela e monitorando ela o tempo todo. Talvez seja por isso que o Chris fique tão preocupado com ela, né? De ela ter que ficar com segurança, sabe? Coisas assim. O que ela faz na BSAA? Lembra que ela fala, eu tinha umas coisas pra fazer... Né, os negócios, a BSAA ou no, sei lá, no esquadrão que sobrou da BSAA, né? O que ela faz lá? É uma boa pergunta também, né? Ela é o quê? Estagiária? Ela leva café? Ou vai ver, usam ela pra lutar contra a arma biológica, arma biológica contra a arma biológica. Vai saber, né? Mas ela disse que nem o Chris sabe do que ela é capaz, né? Então... Talvez, se for isso, né? De usarem ela pra lutar contra outras armas biológicas, eu duvido que o Chris gostaria de saber sobre isso, né? Uhum.
O Chris usar ela pra lavar banheiro. O Chris é bem desse tipo. Melhor forma de educar a criança. Bota pra lavar o banheiro. Vai ver se vai ser mimada. Vai nada. Bota pra lavar banheiro, varrer o chão. Bota pra servir café na reunião, né? A gente criando altas teorias. Nossa, do que a Rose pode fazer na BSI? Realidade, ela tá lavando o banheiro. É, exatamente. Ela tá servindo café, digitalizando documento, atendendo o telefone. Os poderes dela não servem pra nada. E a Mia nessa história toda? Será que ela ainda tá viva a essa altura da história? Será que ela foi presa? Deve estar, tá, né? É, viva eu acho que tá, sim. Mas se ela fosse presa, ia ser interessante também. É, viva ela tá, porque a menina vai visitar o túmulo do pai, né? Senão acho que estariam os dois túmulos lá, da mãe e do pai, né? No mesmo lugar. Acho que ela visitaria os dois. Porque ela olha, quando ela tá dentro do ônibus, né? Ela olha pra aquela menininha que tá contando a história lá, a mulher tá contando a história pra menininha, ela olha rindo, assim, como que diz, ah, era tipo eu, assim, com a minha mãe contava historinha pra mim. E eu acho que se a Mia tivesse morrido, ela estaria meio triste, sabe? É, eu acho que sim, né? Será que a Mia vai aparecer também? Eu preferia que a Mia aparecesse ao invés do Chris, porque eu não quero ver o Chris velho. Ah, eu queria. Agora a Mia, como é a família Winters, não importa. E vou te falar mais, que agora é o famoso ápice cliffhanger do podcast pra uma próxima edição. Eu gostaria de ver o Chris velho. E eu gostaria de ver a Jill também. Ai. Sabia. Ai, eu sabia que você ia reagir de alguma forma. Já pensou rever a Jill nessa DLC? Ah. Eu sei que não vai. É mais uma oportunidade perdida, mas seria maravilhoso. Mas você sabe qual que é o problema de mostrar esses personagens nessa DLC? Como se passa muito tempo depois, a gente sabe que nos próximos jogos que eles aparecerem no momento atual da franquia, eles não vão morrer. A gente não vai se preocupar com a vida deles. É, isso é verdade. Mas assim, né? Na verdade, sem mostrar, a gente já não se preocupa, porque a Capcom não tem coragem de matar personagem. Que se o Chris estiver morto essa altura... Ah, não. Ela fala, né, que o Chris sabe do que ela é capaz. Então, assim, o Chris a gente já sabe que ele não morre. Mas e, por exemplo, a gente pode ter a informação de que outros personagens morreram. Por exemplo, a Jill aparece, daí ela fala assim, ah, então, quando a gente foi lá no velório do Barry... É, o Barry, realmente, eu acho que ele já tá morto também. Pode acontecer. Nada impede, assim, que personagens estejam mortos mais pro futuro. Ou que eles também morram mais pro futuro também. Mas eu gostaria de ver a Jill nessa DLC. Porque, cara, ela é a parceira do Chris e nunca mais eles fizeram nada junto. E tipo assim... Chris pegou uma criança pra criar, cuidar, né? Não criar, porque a Mia tá viva. Mas, tipo assim, pra ensinar as coisas e tal. E, tipo, a Jill não vai ajudar ele em momento algum nisso, assim? Essa relação da BSAA mesmo, tipo... Cadê a Jill? Ela sabe que isso tudo tá acontecendo e tá passando pano também pra BSAA, sabe? Olha... Será que ela faz parte disso? Será que ela é o contraponto nessa história? Será que ela tá apoiando a New Umbrella, sabe? Nossa, por que a Capcom não traz essa personagem de volta? Não gosta de você. Não entendo. Por que ela não gosta de você? Por que, Capcom, você não gosta da Jill? Olha, eu vou lançar a polêmica aqui. Por mim, a Jill teria morrido no Resident Evil 5. Acabava a história dela ali. Porque estaria perfeito se ela morresse ali. Meio que morreu, né? Porque não aparece mais... É, tecnicamente morreu. Tecnicamente. Mas, tipo, por mim, ela teria morrido real oficial ali. Do Chris ver ela morrendo. Tem uma cena toda, tipo, ele chorando com raiva. Indo pra cima do Wesker, sabe? Por mim, ela teria morrido ali. Porque pra mim seria perfeito, assim. Resident Evil 3, ela lutou ali contra o Nemesis e não sei o quê. Aí teve o Revelations com o Chris. Aí o 5, que ela desapareceu. Que ainda tem a história do The Mercenaries mostrando. E o Chris tá aqueles anos todos ali, traumatizado, porque ele perdeu a parceira dele. Ele tem até aquele problema com a Sheva, né, de acontecer de novo. Uhum. E aí ela realmente perde. Ele descobre que ela tá viva, uma nova esperança surge, mas não. Ele realmente perde a parceira dele. É, porque do jeito que estão fazendo com ela, né? Assim, eu amo a Jill, eu espero muito que ela ainda apareça no futuro da franquia. Mas, cara, se não for pra aparecer, deviam ter matado, porque, né? Daria uma história muito boa. Tipo, eu já gosto bastante da história do 5, assim, dessas reviravoltas, tirando algumas coisas. Eu acho que se ela morresse ali, teria sido ainda melhor. É, pensando por esse lado, eu lembro que na época eu me revoltei. Falei, se matar a Jill, eu largo essa franquia. Ah, normal. Mas meio que largaram a Jill. Mataram ela, né? Assim, foi ainda pior, porque largaram ela. Exato, exatamente. Ela meio que, tipo, sei lá, foi esquecida no churrasco, então é como se tivesse morta mesmo. Ela morreu pra Capcom, né? Ela virou personagem de File do Revelations 2. É o famoso, você morreu pra mim. Um file secreto, assim, um file que nem é fácil de... É, exato.
morte. Ah, isso é bem triste, cara, bem triste. Se forem pra trazer ela de volta, eu acho que vão trazer em um jogo em que ela vai ser protagonista mesmo. Não, tipo, ah, ela vai aparecer numa ceninha da DLC. Que eu acho que se for pra, tipo, a Capcom tiver com plano de trazer ela de volta, eles sabem que os fãs já estão bravos com eles por ela não aparecer há anos. Eu acho que eles trariam, tipo, todo um retorno triunfal, sabe? Pô, Resident Evil 9, a capa do jogo é a Jill. E sabe o que seria legal? Porque, assim, nada impede dela aparecer nessa DLC, tipo, mais velha. E aí depois ela aparecer mais nova no 9, por exemplo, e o 9 ser entre esses dois momentos, assim. É, poderia ser também. Nada impede da gente ver a Jill mais velha e ela até falando umas coisas que a gente não entende, sabe? E aí, tipo, a gente, oi? E aí a gente vai começar a teorizar. Não, mas o que que ela tá falando? Porque passou 16 anos, a gente não sabe. Mano, o que que você tá falando, mulher? Tipo, poderia ser daqueles negócios. Ela chega, ela fala uns negócios meio misterioso, assim, de que já aconteceu. E a gente vai teorizar, tá, mas como isso aconteceu? Eu quero ver. Uhum. Isso que foi há anos atrás. Isso seria muito legal também. É, e que a Ashley seja a presidente dos Estados Unidos nesse momento. Nossa, adoraria. Adoraria. Eu voto nela. É, eu voto nela. Inclusive, ela já vai estar 50ona, tá, também. Então, dá pra fazer. Nossa, seria muito legal se colocassem ela como presidente dos Estados Unidos. Seria uma sacada genial. Aí agora a gente tá conversando sobre tudo isso aqui, a gente fez um monte de especulação. Realidade, não vai ser nada disso que a gente tá falando. Eu já tô até acostumado. Sabe, eu já tô vendo, assim. Se a DLC, você vai chegar ali, vai estar com a Rose vai conversar com aquele cara lá, que não é nada também. Vai ter coisa, não vai ter coisa da BSA, não vai ter coisa da New Umbrella. Vai ter a Zoe, não vai ter ela nada. Vai entrar no Mega MC. Vai ser um Ghost in Survivor 2, do Resident Evil 2 Remake, versão Village. Que ela vai entrar, matar uns zumbis. Aí ela vai pegar, tipo, as mochilinhas lá que o zumbi deixa no chão, vai matar. Vai chegar no final, vai se livrar dos poderes, acabou a DLC. Pronto, acabou. É isso aí, basicamente. Não vai aparecer Miranda. Aquela menina lá nem vai ser a Eva. Pra mim é, mas é bem capaz de nem ser. Tipo, vai ser qualquer coisa, assim, sabe? Pode ser a versão ruim dela também, até aí. Tipo, Dudu, né? Ela foi catalogada pelo Mega Miceto, na real. Porque, pô, ela mais do que ninguém foi catalogada. A Miranda transformou ela num cristal, sabe? Tipo, tacou ela dentro do Mega Miceto mesmo, assim. Então, ela pode estar encontrando ela mesma lá dentro, de verdade. Talvez ela seja o Michael. Essa versão dela seja o Michael. Enfim. É, enfim. Há tantas oportunidades que vão ser perdidas. É, e assim, é sempre gostoso falar de teoria, é sempre legal teorizar. O que eu sempre falo, ultimamente, as teorias estão sendo mais legais do que quando chega o produto final e a gente se decepciona de ver que não tinha nada a ver, sabe? Então... Eu tava lembrando de uns vídeos seus lá de teoria, quando o Village tinha acabado de ser anunciado. Você fez o primeiro vídeo lá, que era Origins, que era uma teoria, que porque aparece um trailer lá, o símbolo da Umbrella, então, tipo, tinha toda aquela teoria de ser Alex Wesker e aquilo ali ser um castelo antigo do Spencer, e mostraria a origem da Umbrella. Passou muito longe disso, e, tipo, foi uma história muito, muito, muito inferior àquela teoria daquele vídeo. Nossa, aquela teoria era bem legal mesmo, né? Aquela época foi bem gostosa. Nossa, se fosse aquilo ali, o Village seria o melhor jogo em história, falo mesmo. Nossa, aquela época foi bem gostosa, assim, que a gente fez várias especulações a respeito do Village, tipo, ah, será que não é algum parente do Spencer, tipo, um filho, alguma coisa assim? Ou, sei lá, alguém relacionado à família Ashford mesmo, que pode ter criado ali, ter tomado posse daquele castelo e criou conexões, e não era nada disso. Era só, ai, eu vi esse símbolo, achei legal, vou colocar na minha empresa. Aí tinha a teoria de que, o culto são os Los Iluminados, porque também tem o Vendetta lá, que eles retornam. Nada disso. Ai, Vendetta, não. Deixa eu falar Vendetta, não. Mas você sabe que agora com essa história do... Ah, não, eu achei bonito esse guarda-chuva aqui, daí eu coloquei aqui na minha empresa. O Vendetta não parece tão ruim. Resident Evil tá cada vez mais se superando nesse sentido. Porque... Ai, triste, né? Tanta oportunidade pra você colocar um significado pro guarda-chuva ali, que eles colocaram um bagulho mais simples possível. Nossa, eu vi na caverna e achei bonito. É no nível fanfic, assim, parece fanfic. Nossa, então, tipo isso, assim, achei legal, achei da hora. E falando em vilarejo ainda, a gente esqueceu de falar de uma coisa. Sim, eu tava querendo falar disso, sim. Será que vão mostrar os fundadores do vilarejo? De repente mostrar alguma coisa sobre o vilarejo, assim, sobre os fundadores, sobre o passado do vilarejo, o que que era aquela fortaleza que a gente enfrenta um monte de licano lá. E ainda tem aquele file lá na fortaleza que parece ser um papel bem antigo, que fala sobre os... É uma palavra lá que eu esqueci agora. Que fala que, achei esse lugar muito interessante e, infelizmente, tiveram que recuar. Eu acho que aquilo ali foi daquela época, de quando a Miranda dominou, ou então talvez lá na era medieval, que ia ter sessões do jogo que ia se passar lá.
Ai, que oportunidade perdida. É, Ordens do Rei, recuar. Isso mesmo. É, provavelmente, gente, aquilo, esse lugar deve ser muito antigo. E tipo assim, que rei que mandou recuar e tudo mais. E fala que tem certas ruínas que são bem antigas, segundo os nativos. Tem as cavernas com murais gravados, tem o cálice do gigante. E aí, de onde vieram os construtores dessas obras? Pra onde foram? Uma pena que temos que abandonar o local sem descobrir. Foram os aliens, pelo jeito. Porque não foi explicado, então vamos explicar. Não, tipo, quando eu vou lembrando desses files extremamente secos do Village, desses cenários, desse negócio de e o Urias é o antigo líder do vilarejo, e não tem detalhe nenhum sobre nada disso, eu fico, sabe, não dá pra acreditar, assim, porque dava tanto pra ter desenvolvido mais isso. O próprio 4, a galera fala que não tem história. Desenvolve isso muito mais. Você sabe o que é o vilarejo, você sabe o que é o castelo, você sabe o que é a ilha. Quer dizer, a ilha nem tanto, na verdade. O castelo mesmo, tem vários detalhes sobre aquele lugar. Mas no Village você não tem nada. Nada. É tipo, é o cálice do gigante. A fortaleza. O que, que são esses lugares? Não sei. Pois é. Local cerimonial com 4 estátuas gigantes. Tá, e cerimonial de quê? Que tipo de cerimônia que fazia ali? Que tem aquelas estátuas dos fundadores e tal. E a gente até encontra itens que são deles, né, dentro do jogo, né? Que são tesouros pra você vender, sabe? Por que que não mostrou eles ali? Poxa, é uma pena. Fica só como, tipo, frases. Cálice do antigo líder do vilarejo, Guglielmo, que eu, se não me engano, é o nome dele, que eu nem lembro mais. É, Guglielmo, Padre Nicola e os outros eu esqueci. Por quê? Porque não importa. Não tem detalhe, tipo, é o antigo líder do vilarejo, tá, e aí? Pois é. Só tá ali. Ai, tomara que mostrem. Eles têm a chance de desenvolver isso, porque mais uma vez, tá tudo catalogado no Mega Miceto. As pessoas que morreram e foram enterradas debaixo daquela terra do vilarejo, tá tudo no Mega Miceto. Porque a gente vê que tem as raízes do Mega Miceto que tá pegando em todo o vilarejo. Não, e muito provavelmente os antigos fundadores, eles usavam esse local cerimonial pra manipular o Mutamiceto. É muito possível que a Miranda só tá refazendo o que os antigos faziam. Só que... É tanto que o cálice do gigante tá conectado com o Mega Miceto. Sim, por isso que a gente precisa entender. E ele já existe desde aquela época que a gente vê isso no file. Que tem o rei, a Ordens do Rei. Sim. Pra ter um rei, isso aí foi há muito tempo. É, a gente tem que ter informação sobre isso. E assim, tem como... E eu espero que eles não deixem de novo a oportunidade de passar. Agora é a hora deles falarem tudo. Tudo que tem pra falar do Village tem que falar agora. Ou cálice pra sempre. Cálice. Então, tipo, não é possível que colocaram esse file lá e simplesmente vão deixar só aquilo aí. Não, pelo amor de Deus. A gente quer. Sabe, não é possível. A gente quer lore, Capcom. Nós somos Zé Lorinhas e Maria Lorinhas. Se não for explorado nessa DLC. Já era. Não vai ser explorado nunca. Ou no máximo num Archives. E se tiver um Archives novo. Eu queria muito que tivesse. Inclusive, mas... tá na hora. Porque tem, o 6 não tem. O 6 tem, né? Não, o 6 não tem. O último Archives foi o 4 e o 5. A gente já tem o 6, o 7, o 8. A gente tem os 2 Revelations e a gente não tem Archives. E eu sempre fui muito dependente de Archives pra criar conteúdo oficial, porque é oficial. O 7, pelo menos, ganhou aquele guia que chama Katai Shinshu, que é japonês. Uhum. Tem meio que um Archives dele. Pelo menos tem uns detalhes ali, mas de resto, o Village tá precisando muito, né? Que não, se não tá no jogo, vai sobrar pra coisa fora do jogo. É, agora vamos aguardar até o dia 28 de outubro pra gente saber o que, que vem por aí dessa DLC. É. E eu espero que tenhamos boas novidades aí. Me surpreenda, Capcom, mas me surpreenda positivamente. Não é aquele decepcionada, porém não surpresa. Não, eu quero ficar feliz e surpresa. É isso que a gente quer, né, Vess? Exatamente. Tipo, minhas expectativas estão baixíssimas. Vou as comprar, vou. Com certeza, que eu quero jogar quando lançar, porque eu quero ter a minha experiência ali, vendo a história, jogando e tudo. Mas não tem muito o que esperar, principalmente porque o marketing dessa DLC, na verdade, tá sendo todo do The Mercenaries. Sim. Tem uma coisa aqui que eu queria falar, que eu lembrei agora. A questão dessa DLC ter sido anunciada, ter sido, tipo, o marketing dela ter começado junto com o do 4 Remake, me dá uma impressão, me cria uma pequena expectativa da DLC meio que talvez fazer parte do marketing do 4 Remake. Ter algum detalhe ali apresentado conectando com o 4, pra deixar a gente mais hypado pro 4, pra, tipo, saber que vai ter tal coisa no, mostrando ali no remake do 4, sabe? Uhum. Tanto que eu tinha aquela minha antiga teoria de que o Mega Miceto talvez poderia ser as Las Plagas que foram enterradas lá, que foram retiradas do vilarejo do 4, que a gente sabe que o primeiro líder da família Salazar baniu os Iluminados e selou as plagas, que talvez, tipo, teorizando aqui, parte dessas plagas foram pra esse vilarejo do Village. Talvez o primeiro líder da família Salazar tinha relações ali com os 4 Lords, e ele entrou as Las Plagas lá. Aí passaram-se anos, e como lá é um lugar gelado, tem a neve tudo ali,
Talvez aquela umidade foi criando um mofo que foi se juntando com aquelas placas fossilizadas. Aí formou ali uma consciência coletiva. E se colocassem, tipo, algo assim, indicando isso nessa DLC e, tipo, concluísse no 4 remake, seria perfeito. Sim, eu acho que seria mesmo. Eu acho que eles vão fazer alguma conexão entre o 4 e o Village. Sim, isso eu tenho quase certeza que vai ter alguma coisinha ali que é pra, eu acho que eles vão, pra ainda deixar a gente ainda mais hypado pro remake do 4. Eu acho. Alguma coisa a gente vai ter de ligação entre o 4 e o Village. Porque não faz o menor sentido. A gente já tem a ligação, que é o Mercador e o Duque. É. Agora falta explorar. E também, como ia ter aquelas sessões de gameplay na Era Medieval, que foi basicamente na própria Era Medieval que aconteceu aqueles eventos dos Lobos Iluminados sendo banidos e o primeiro líder da família Sazer. É, talvez se eles criaram alguma sessão e excluíram da campanha principal, eles podem reaproveitar nessa DLC da Rose. Naquele mesmo conceito do que eu falei lá do Dave Within 2, que tem aquela parte em que a gente revive momentos do Dave Within 1 no 2. Que a gente, tipo, rejoga ele como se a gente estivesse jogando um. Que é porque o Sebastian tá lembrando que o Sebastian tem aqueles traumas, a tela fica, tipo, branca e a gente rejoga aquelas partes. Então poderia ter alguma coisa assim, sabe? E a gente revive esses momentos. É, tipo, a gente uma parte que revive um momento na Era Medieval. Pega uma outra parte que revive um momento na parte em que a Miranda dominou o vilarejo. Revive um momento em que a Helena tá lá com o pai dela. Poderia ir criando cenários, mini cenários dentro dessa consciência toda que a Rose tá acessando. É, nossa, assim, muitas oportunidades. Apesar da ideia dessa DLC não... É, eu preferia que explorasse muito mais o lado ali do Chris e tudo. Eu acho que essa DLC, ela tem muitas possibilidades. Tem essa possibilidade de se ligar também com o próprio Resident Evil 4, sabe? A história e tal. É, o Village, né? Se ligar com o Resident Evil 4. Agora só depende da Capcom, não é verdade? E tem uma outra pessoinha que poderia aparecer nessa DLC. Quem? Spencer. Pois é, menino. Poderia, a gente poderia ver. Sabe no, também no Dave Within 2, que a gente vê tipo uns fantasmas, que são, na verdade, memórias, tipo, acontecimentos que tiveram em tal lugar, tal conversas ali. Poderia, tipo, a gente tá andando com a Rose e a gente vê um, tipo, dois fantasmas, um da Miranda e um do Spencer conversando ali. Nossa, como eu ia amar. Nossa. Eu ia adorar, tipo, ver o Spencer jovem. Nossa, ia ser maravilhoso, porque a gente só vê ele já caquético, cara. Sim. E tipo, eu odeio essa conexão entre a Miranda e o Spencer, mas já que tem... Vamos explorar? Sim, sim. Nossa, seria maravilhoso. Sério, eu ia amar ver o Spencer ali conversando com a Miranda nessa DLC. E eles têm essa oportunidade. E ainda tem aquele modelo do Spencer lá do Resistance, apesar de que o Resistance e o Spencer já tá velho, né? Já. A gente poderia, tipo, sair do castelo com a Rose e ver memórias da Miranda quando recebe a carta do Spencer lá, aquela carta que a gente lê lá no laboratório dela, e ela lendo memórias dos dois fazendo experimentos naquele laboratório. E, tipo, como se fossem... É... Tipo vultos, assim, né? Tipo, uns vultos, assim. É, vultos, exatamente. É, fragmentos de memória, tipo, quando assim. Quando a gente tá na parte da Benevento, que a gente vê a Mia ali. E eu acho que a DLC já se passa no consciência do Mega Miceto já meio que pra pegar algumas coisinhas. Tomara. Talvez não exatamente o que a gente esteja teorizando, mas eu acho que algumas coisinhas eles vão pegar ali. É, eu acho que o Ethan a gente vai ver. E eu acho que a Dimitrescu, sabe? Isso aí já é quase certeza, assim. E o Duke, que a gente já sabe. É, já que eles colocaram a DLC em terceira pessoa pro Ethan, o mistério do rosto dele acabou. Sim, é, exatamente. Olha, altas oportunidades. Sim. Ah, e assim, eu gosto muito dessas teorias, eu sempre fico muito feliz em fazer vídeo de teoria, a gente ficar conversando sobre e tal. Pena que às vezes as coisas não são como a gente gostaria que elas fossem. Mas vamos torcer aí pelo melhor dessa DLC. Amém. A gente quer saber de vocês também que estão ouvindo este podcast. Não esquece que vai ter uma versão no YouTube, aí você deixa lá os seus comentários do que vocês esperam que a gente pode ver nessa DLC. Então coloca tudo nos comentários, comenta bastante, compartilha bastante e manda bastante pros amigos também. Assinem o nosso feed do podcast, se inscreve no canal também. E lembrando que uma forma de vocês terem a continuidade deste podcast é se tornando membro do canal do YouTube, que é a forma que você tem de apoiar financeiramente o Resident Evil Database. Então considere se tornar membro, tem um botãozinho lá que é o Seja Membro. Se não tiver aparecendo o botãozinho, tem um link na descrição de todos os vídeos do canal. E a partir de R$2,99 por mês, você já está ajudando esse podcast a continuar existindo. E eu quero agradecer o VS Black mais uma vez por estar aqui falando de Village comigo, falando de teorias e falando de lore, sendo
com o Zé Lorinha junto com esta Maria Lorinha aqui. Muito obrigada. Eu que tenho que agradecer. É sempre maravilhoso estar teorizando com uma outra fã de Resident Evil, do Lorde Resident Evil. É muito bom ter uma conversa assim. E você é maravilhosa. Pra mim, você é minha criadora de conteúdo preferida. Eu amo seus vídeos, eu amo suas lives. É maravilhoso estar aqui conversando com você, tá gerando conteúdo também com você. E é isso. Ai, muito obrigada. Nossa, eu adoro conversar com você de lore também. Pô, muito obrigada. Fiquei sem palavras agora, mas muito obrigada de verdade. E obrigada por estar aqui conversando comigo sobre o lore de Resident Evil, que é uma coisa que eu gosto tanto. A gente já teve altos e baixos aí com o Lorde Resident Evil, mas eu continuo amando falar disso. Então, muito obrigada mesmo, Vess. Estamos no momento de baixa, né? Mas a gente tem esperanças ainda, né? Talvez surja alguma coisa aí. Sim, momentos de baixa fazem parte. Quando a gente fala em baixa, a gente fala de qualidade mesmo, tá, gente? Podia ser tão melhor, sabe, né? Que a série tá em decadência, não é isso, né? A série, ela tá bem, ela tá vendendo pra caramba, igual água. Financeiramente tá bem. Exato. Mas em questão de qualidade, em certos aspectos, tá pecando muito, assim. Tá um pouco perdida ali na história e tal, e a gente quer que volte ao seu momento, à sua era de ouro. Pô, Revelations 2, por exemplo, que a galera não gosta. Gente, é maravilhoso aquilo, sabe? Sim. Tipo, você vê Barry voltando, Claire com a filha do Barry, isso é maravilhoso. Nossa, então, Revelations 2, toda vez que eu rejogo ou que eu assisto, vem altas emoções. Não, maravilhoso, maravilhoso. Enfim, mas é isso. Então, a gente agradece a todo mundo que ouviu o podcast até aqui. Um beijo pra todo mundo. Até a próxima edição e tchau. Tchau.